Vire à direita. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a terceira saída. Saia agora. Siga em frente e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Mantenha-se à esquerda.
Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Recalculando a rota.